Dê uma chance à paz. A união para a ascensão. O corpo de luz do planeta Terra está aos poucos sendo concebido pela unificação das intenções elevadas dos seres planetários, dos trabalhadores da luz e dos seres que habitam outros sistemas e dimensões. Tudo isto pelo esforço dos seres humanos em despertar a consciência para o verdadeiro objetivo de estarem habitando um corpo físico. Quero comunicar que dentro deste propósito divino estão também os mestres ascensionados da grande fraternidade branca que trabalham em conjunto conosco. A energia que vibra neste momento sobre você interpenetra com muita intensidade o corpo eletrônico terrestre. Está acontecendo agora a quebra dos miasmas densidades mais profunda, que envolvem este sistema e o planeta azul. A sexta frota é composta por irmãos das estrelas e por seres de luz de outros universos, arcanjos, Elohims, mestres ascensionados, todos envolvidos no propósito do Cristo cósmico para este quadrante do universo. O plexo da unidade, o chakra é também chamado pelos homens de plexo solar ou manipura do planeta, foi finalmente aberto na região andina dos lagos de Ticaque e Tiahuanaco, na Bolívia. O emerging vórtice gigantesco está liberando as energias necessárias à expansão da consciência e luz do planeta e de seus habitantes. Num sentido místico, e a liberação da energia de polaridade feminina do planeta atuando com Cristo cósmico marcando a era do Espírito Santo manifestado na Terra em nova era. Um trabalho que tem como meta a formação dos arquétipos ligados ao sagrado ofício do Cristo que foi ancorado no planeta na época Lemuriana e da Atlântida que são ligados aos cristais da lua de cristal de Atlântida. A malha cristalina em que cerca o planeta abriu portais interdimensionais um contato mais próximo com os irmãos das estrelas e seres das hierarquias de luz de outros universos, trazendo uma melhor possibilidade de manifestação da tônica principal na formação do novo universo. Isso significa a dissolução dos átomos e egregoras criadas em tempos distantes, especificamente ligados às civilizações egípcias, Tiahuanacota, Incaica, Maia e Azteca. Agora são ativadas por ressonância vibratória as pirâmides cristalinas de Machu Picchu no Peru, Titicaca na Bolívia, Amazonas no Brasil, Yucatán no México, Monte Pico nos Açores, Quelps no Egito e montanhas de Sedona que estavam desativadas. As Américas do Sul e Central guardam um conhecimento milenar oculto em seus mistérios aparentemente inexplicáveis que serão liberados a partir desta operação de expansão de luz. Uma missão que está ligada ao Cristo cósmico e a Serekias Ashtashera, Melquisedeque Metatron e refere-se à emanação de luz crística ao planeta, acelerando as partículas eletrônicas deste sistema de vida. Na medida em que as densidades vão sendo liberadas, os elétrons passam a girar mais rápido produzindo mais calor,
aumentando o movimento das outras partículas semelhantes, formando uma corrente elétrica de alta frequência. Esta corrente vibra impulsionando o despertar de consciência nos trabalhadores da luz e na humanidade como um todo. Despertar este, que conduz o planeta Terra para a zona intermediária onde é possível vivenciar naturalmente o contato com novas realidades, dimensões mais elevadas e com os irmãos das estrelas. Uma zona intermediária ligada diretamente à fonte a uma plataforma de luz que será alcançada por um estado de consciência planetária internamente os seres que alcançaram o despertar da consciência. Quero deixar claro que karma, como foi dito para vocês há eons, foi uma espécie de domínio de seres que queriam o poder através de religiões, seitas e sociedades dominando-os pelo medo e pela falsa redenção. Cada segundo de vida, dependendo de suas ações, vocês constroem o seu segundo no futuro bem ou mal. Isto é lei universal de ação e reação e ninguém escapa dela. Então pensem melhor sobre esta história de karma. Você está chegando até nós. O planeta Terra, com sua transição em andamento, adentrou a quarta dimensão e muitos já estão nela há algum tempo. A prova disso está na forma de atuação dos seres encarnados que expandem suas consciências a tal ponto que passam a servir fisicamente a nova raça como unificadores das diferentes energias manifestadas. Estes passam a acoplar em seus corpos físicos suas realidades dimensionais, atuando no silêncio, desenvolvendo um trabalho por toda uma raça, agindo como mensageiros divinos encarnados sobre a Terra, trabalhadores da luz, guerreiros sem armas. Ao mesmo tempo, a purificação alcançará um ápice na Terra de terceira dimensão, expurgando e transmutando as energias que não fazem mais parte deste momento. Na dissolução dos átomos e egregoras, cria-se a estrela semente dos genes perfeitos que, unidos, formam a nova raça, o Adam Kadamon, o homem integral em que vida, energia, consciência e luz são a manifestação pura de Deus barra Pai barra Mãe na Terra. Um novo ser está nascendo sobre a Terra. Queremos dizer que o planeta atingirá em breve no calendário cósmico uma nova vibração e todos os seres que nele habitam também estarão nesta nova frequência. A nova dimensão já traz o primeiro estágio de aprendizado cósmico universal. Essas são algumas características dos seres no novo patamar vibratório com o desenvolvimento da glândula pineal. Vocês conseguirão poderes extrasensoriais como telepatia, sensibilidades auditiva e visual, acoplamento de partes da mesma morada. Vocês terão contatos com as energias sutis da natureza, trazendo o respeito pela terra fértil e por todos os seres. Vocês terão pensamentos e manifestações diferentes. Vão confiar na lei de abundância universal que traz a fartura em todos os sentidos, um perfeito controle e domínio de suas potencialidades internas, equilíbrio emocional. 2. Responsabilidade por seus atos e atitudes. 3. Desapego das coisas passadas. 4. Prática do auto-perdão. 5. Compreensão e compaixão por todos os seres e formas de vida. 6. A humanidade terá uma plena confiança na manifestação do Cristo interno, alegria constante, incentivando os seres a caminharem por si mesmos e quebrando, assim, os laços de dependência e do medo. Se você já vive desta forma, está dentro da quarta dimensão. Caso contrário, está na tentativa de penetrar nela. Não desanime, você é capaz. Você tem a monada do Cristo em seu coração, esteja pronto para fechar as portas do passado, reconhecendo que precisa ser trabalhado dentro de você. Para penetrar nessa dimensionalidade, o primeiro passo é aceitar aquilo que ainda pulsa em seu ser, sentimentos de vibrações inferiores. Tudo é divino e sagrado. Se não há conflitos, jamais se pode chegar à harmonia. Como disse um célebre ocultista que caminhou entre vocês, a harmonia depende do equilíbrio dos contrários. No silêncio de seu interior, você pode encontrar a nossa presença e todas as respostas que procura. Vença o medo, envolvendo-se na luz do Cristo cósmico. Vocês são sementes das estrelas, portanto seres divinos. Se entreguem à luz que emana da fonte de Deus barra Pai barra Mãe.
alcance todo o seu potencial vibratório, abrace em amor e luz por você mesmo e sentirá uma suave presença que vai plasmando aos poucos a energia feminina do Cristo, dando equilíbrio ao masculino e feminino sagrado dentro do seu ser, que o levará a um novo tempo, envolvente, terno e muito suave como co-criador. Você pode, acredite. Dedique especial atenção agora para o sentimento do perdão que tudo regenera e alcance a luz divina e o amor que o Pai tem por seus filhos. Vocês estão penetrando na zona intermediária agora, ponte para uma dimensão mais elevada. Acione esta força com fé, coragem e esperança. Vocês são amados em todos os quadrantes do universo. Vocês são mestres em busca da maestria. Então encontrem. Comandante Ashtar-Sheran, o viajante das estrelas, decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilharem esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.